Pensa rápido. Qual a melhor faculdade do Brasil? E dos Estados Unidos? E do Reino Unido? E qual a melhor universidade do mundo? Se suas respostas foram USP, Harvard, Oxford e Harvard, respectivamente, você errou, mas não muito longe. Essas listas mudam o tempo todo e depende de quem está avaliando e quais critérios utilizados. Atualmente, a melhor universidade do Brasil é sim a USP, e já é há muitos anos, não é mesmo? Já a melhor universidade dos Estados Unidos é o MIT, apesar de Harvard estar sim no topo e muito provavelmente ser mais famosa. Já a melhor do Reino Unido atualmente é a de Cambridge, mas sim, Oxford parece também ser a mais famosa de lá. E a melhor universidade do mundo atualmente é o MIT. Entrar nessas universidades é o sonho de muita gente pelo mundo, inclusive de muitos brasileiros. Afinal, acessar as melhores faculdades do mundo, ou pelo menos as melhores faculdades do Brasil, é garantia de sucesso, não é mesmo? Errado. Apesar de que entrar em bons ambientes e ter mais chance de conhecer pessoas bastante interessadas em se desenvolver e sempre elevar seu nível, aumenta sim as chances de ter sucesso em algumas áreas da vida, não garante nada. Caso você não saiba, existem pessoas formadas nas melhores faculdades do mundo que vivem endividadas. E também existem aquelas que sequer ganham um salário melhor do que quem estudou em outras faculdades. E ainda aquelas que sequer crescem bem na carreira. Mas claro que esses casos não aparecem com facilidade por aí. Você tem que cavar fundo, ouvir pessoas que frequentam esses ambientes ou conhecem pessoas que lá estiveram, para conhecer as diversas histórias que existem. Raríssimas vezes isso vai aparecer na mídia ou em qualquer outro lugar. João da Silva, formado na USP, tem carreira mediana e vive endividado. Isso não é manchete atraente, não é verdade? Principalmente se a pessoa não for famosa. Ou seja, não temos conhecimento das inúmeras histórias negativas por aí de pessoas que frequentaram as melhores faculdades do Brasil ou do mundo. No máximo, sabemos de algum caso de sucesso aqui e ali, e olhe lá. O que quero te mostrar com tudo isso é que isso é ótimo. E por quê? Simples, porque ter sucesso não depende de entrar nas melhores faculdades, ou mesmo nas maiores empresas do mundo, ou melhores grupos seletos relacionados a uma determinada área e tudo mais. Quantas pessoas você acha que consegue entrar nas melhores faculdades do país por ano em um determinado curso? Comparando com a quantidade de pessoas interessadas, é uma porcentagem bem baixa, não é mesmo? E entrar em uma excelente faculdade também não diz que a pessoa é gênia ou não. Existem inúmeros fatores que influenciam isso. Um mero exemplo. Você acha que a pessoa que trabalha o dia inteiro e depois tira um horário para estudar está competindo de igual com quem passa o dia inteiro apenas estudando? Já sabemos que não. Mas esse é o ponto. Ter sucesso na vida depende de vários outros fatores. Claro que sucesso é bem relativo. Sem falar também que sucesso externo não significa sucesso interno. Pessoas podem ser ricas, mas ao mesmo tempo infelizes, frustradas, mal-humoradas e chatas. Mas hoje, vamos imaginar sucesso como essas conquistas materiais mundanas mesmo, tá bom? Melhores empregos, crescimento na carreira, melhor vida financeira e tudo mais. Principalmente essa questão de sucesso financeiro, combinado? Hoje eu vou te mostrar 6 características que contribuem muito para que alguém tenha sucesso na vida. A primeira característica é ir atrás de grandes ideias. Grandes ideias possuem potencial de gerar mais impacto. E mais impacto aumenta a chance de ter melhores retornos para você também. Mas grandes ideias não significa reinventar a roda. Muitas vezes significa fazer o básico bem feito e em áreas que podem impactar mais. Simples assim. A segunda característica é ter clareza nas suas buscas. Quando você tem um sonho muito claro e metas bem definidas, é mais fácil de alcançar isso. Agora, se você não tem clareza para onde quer ir, ou mesmo muda toda hora de direção, fica mais difícil alcançar algo relevante. A terceira característica é um conjunto: ser persistente, resiliente e não desistir. Toda jornada tem desafios,
Achar que vai ser tudo mil maravilhas é uma grande ilusão. Se você desiste com facilidade, se não sabe lidar com as frustrações, não sabe lidar com os nãos da vida e não sabe superar as dificuldades, a chance é grande de não ter sucesso. E pior, capaz até de adotar uma mentalidade vitimista, culpando Deus e o mundo pelos seus resultados fracos. Mas aposto que quando você consegue alguma conquista, adora dizer que foi mérito seu, não é verdade? A próxima característica é ter coragem para tomar riscos. Tomar risco tem o lado bom, que costuma trazer um potencial maior de retorno. Mas também tem o tal do risco, que envolve ter uma perda maior, se algo não sair como esperado. Muitas pessoas morrem de medo de perder, e por isso preferem não arriscar. Mas vivendo assim, também possuem um retorno menor. Não existe certo ou errado, mas sim jeitos de encarar a vida. A quinta característica é ser criativo na resolução de problemas. Se você olhar para o mercado e para o mundo, verá que empresas e pessoas estão dispostas a colocar a mão no bolso para conseguir soluções para os problemas delas. E é usando a criatividade que conseguimos encontrar melhores soluções. Portanto, desenvolva sua criatividade nessa direção. E a última característica valiosa é aprender com seus erros. Pessoas que fazem isso estão em constante crescimento. É quase que garantido que uma hora ela vai ter sucesso, porque cada vez mais ela vai diminuir seus erros e chegar mais perto do alvo. Então, é questão de tempo. Una todas essas características e veja se sua vida não vai se transformar. Ah, e não tem nada de errado em entrar nas grandes universidades ou grandes empresas. Isso só não pode ser um limitador para o seu sucesso. E você também não deve achar que ao entrar nesses ambientes, seu sucesso estará garantido. Tem muitos profissionais incríveis e muita gente que conquistou seu sucesso financeiro sem ter conseguido acessar as melhores faculdades do Brasil ou do mundo, ou mesmo as empresas mais poderosas ou conhecidas. Portanto, há muitos caminhos. Não se apegue a um conceito engessado. Dê o seu melhor e deixe a vida fluir. Bons resultados virão, seja qual for o caminho. Agora que você chegou até aqui, recomendo que assista a esse outro vídeo também, que pode te ajudar bastante. E se você quer mais conteúdo e ainda mais profundo, acesse nosso site. Tem muita coisa bacana por lá. E será um prazer te ver também nas nossas outras redes sociais. Todos os links estão aí abaixo na descrição. Eu fico por aqui, mas te vejo no próximo vídeo.